Se os fantasmas não fossem invisíveis. O que você tá fazendo com a luz? Você tá querendo entrar na casa? Porque você tá... Ué, porque você tá... Toque, toque, toque. Oi, pessoal. Hoje nós vamos encontrar fantasma. Ficou famoso, é? Vamos ver meu 2025. De ficar acima das assistentes. Vamos ver o da Sabrina, do fantasma. Eu vou dirigir um carro dormindo com força. O fantasma. Fantasma! Assombrou a minha casa. E depois ele sumiu. A gente nunca mais se vê. E esse foi o vídeo do fantasma. Assombrou minha casa. E depois ele sumiu. Samba, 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 lelê. Samba, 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 lalá. Samba, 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 lelê. Samba, cabeça quebrada.